Fala, meus queridos, como é que vocês estão? Tão bem? Bem-vindos a mais um vídeo. Hoje nós vamos para Fontanilas. Porque tá merecendo hoje, né? Tá muito calor. Tá merecendo, e vai ter o aniversário de um amigo meu lá, então a gente vai lá prestigiar e já aproveitar para fazer uma camps. Simbora! Pessoal, nós estamos saindo agora aqui de Juína, né? E tá com clima de chuva. Vamos lá, mostra lá em cima. Quantos anos você? Aí, mesmo assim nós estamos indo, né? Tá com clima de chuva, mas mesmo assim nós vamos lá pra Fontanilas. Acompanha aí, vamos ver se vai dar tudo certo, se vai chover, se a gente vai molhar. Ó, trovão. Se o barraco, o acampamento vai aguentar. Só vou passar no mercado e comprar alguma coisinha. Hoje é dia do Evangelho. E daí aqui, pelo menos aqui no Mato Grosso, é feriado facultativo. A gente vai passar no mercado pra ver se vai estar aberto. Dia do evangélico, né? É, dia do Evangelho. Filé. Vamos lá no mercado ver se tá aberto, daí nós segue. Tem que comprar ovo e pão pro nossa campus. Café da manhã. Simbora! Olha lá o clima de chuva que tá. O carro tá sujo, hein, cara? Nossa. Um dia excelente pra pegar uma estradona de chão. Ixi, mas acho que não é possível que vai ter barra lá. Ano de eleição, o pessoal tá mexendo na rua. Começou a chover. Meu prefeito não vai deixar eu ficar atolado. Vamos chegar lá às 5h30, eu acho. Nossa, 5h30? Agora é 4h30. Uma hora mais ou menos. Aí 5h30. Tá quase parecendo, cara. Vou falar pra vocês que esse barulhinho aqui no vídeo ele é estratégico pra pessoa dormir e deixar o vídeo rodando. Quem tá com sono, deixa o like. Aí o cara 10 horas da manhã assistindo, varado de sono. Quem tá assistindo escondido no trabalho, comenta aí. Nossa, existe esse tipo de pessoa? Claro. Coloca lá e deixa miudinha a tela, não tem? Tá? Já era. Mas eu acho que já para essa chuva. Passou, tava chovendo, ó. Já passou a chuva. Deu nem 500 metros. Mas eu acho que vai chover mais, ó. Tá fechadão o tempo. Bora. Pegando agora aqui uma estrada rural até, acho que são 40 quilômetros, eu acho. Não, 40 quilômetros da cidade. Sei lá, deve dar uns 30 quilômetros de estrada de chão aqui. Bora. Glass queimando. Ó, tá chegando a Fontanilas ali na frente. Olha, tem umas boas, hein? Olha aí. Aqui, tem uma garrafa de pinga aqui, ó. Meu Deus.
Tem pinga dentro dela? Não, só garrafa. E essas mangas aqui, ela tá madura ou tá amarelo do sol? Não tá madura não. Siriguela, cara. Faz quanto tempo você não vê um pé de siriguela? Nossa, muito tempo. Aí. Eu comi a folha. Vou levar plantar no sítio lá. Eu comi a folha dela. Tem gosto de siriguela, já comi também. Então não Depois quero. falaram que me dá cobreiro na boca. Ah. Quando não tinha mais seringuela, eu comi essa folha. Nossa, manga. Quantas? Eu acho que foram umas 6 mangas. A Gladys tem um olho clínico pra achar manga, hein? Pega aquela lá, ó. É, as mangas tudo maduras. A bichinha é acostumada a comer manga. Nós nem foi no mercado. Aí, ó. Essa aqui tá madura. E essa aqui é a manga Bourbon. Então ela tem... ela não tem fiapo. Muito bom. Nossa, tá doce, hein? Especial. É, agora eu vou falar um negócio pra vocês. Era nojenta, eu não sei se vocês eram igual eu, mas tem aquelas pessoas que comiam manga macetando, macetava ela tudo. Fazia um caldinho, fazia um furo aqui e ficava chupando. Era desde que eu comia manga. Ah, não, eu achava muito nojento. Manga tem que comer assim, igual você tá comendo aí, ó. É assim que come manga. Matei. Aí, ó, estamos chegando em Fontá. Parece que tá clarinho no celular, mas tá escuro já. Ó, aqui a gente tem a casa de um amigo nosso aqui. Depois nós vamos vir aqui visitar ele e divulgar o ponto dele também pra vocês. Quando vier aqui, ó, aqui, bem aqui, ó. Olha que legal. Aí quando vocês vierem aqui, vou passar na casa dele e prestigiar. Ó, estamos chegando aqui. Aqui, ó, Fontanilas é assim, ó. Cheio de quiosque. Parece o mar. Deixa eu ver se é aqui. Não é aqui não. Eu acho que é ali. Olha lá o... tem que achar o povo. Será que é aqui? Ó, pessoal, o Igão aqui, ó. Vimos no aniversário dele. Aí. E aí, pessoal, beleza? Ó, onde o homem vai dormir? Ah, você é um hotelzão 5 estrelas Aí, aqui, filho. Mano, é muito top, cara. Você tá fofo igual bunda de urso aí, filho. Parece que foi feito pra isso, velho. Fofo que bumbum de Olha urso. aqui, 12 volts, Tem até carregador. luzinha. Aí, ó, colocar o copo. Cara, vai embora. E por cima do banco mesmo? Por cima do banco, deita aquele lá. E aí fica a caminha aí. Já sei agora a minha próxima aquisição. É, isso aí, Thiago. Se chover, você tá fureta, De velho. boa. E outra, meia horinha antes de dormir, sabe o que você faz? Liga o ar-condicionado, deixa dando uma geladinha e depois Janela, a sua tem calha na janela não, né? Não tem, Porque daí você daria pra deixar uma janela um pouquinho aberta, né? verdade. Pra não molhar, né? Ó, a mansão já tá no jeito aqui. Você encheu bem cheião não, né? Não. Teve uma vez que a gente encheu bem cheio e teve que murchar, né? Porque tava muito duro. Beleza, deixa eu pegar os trem ali agora. Estamos indo no meio da noite. Depois de horas conversando, contando mentiras, falando borracha. Resolvemos tomar banho, né? É, né? Então tem que achar se tem banheiro pra cá, né? Cara, tá escuro, hein? Mil chão. Ai, o chafariz. Meio que deu um chafariz. Tem que tomar cuidado pra não ter caranguejeiro, não é? Não tem perigo não. Olha o tamanho dessa pedra. Esse chafariz foi feito em cima da pedra. Não dá pra ver não. Aí, ó. Tá vazio. Banhozão tomado. A Gladys tá tomando banho ali agora. Só não tem porta, eu tenho que ficar cuidando da porta aqui. Tá fechado. Banhando. E agora estamos voltando pro lugar lá, mas tá acampado. Sim, E tá fresquinho, querendo pingar. tava pingando, né? Eu acho que vai chover a noite toda. Nossa, o banheiro dali tem bastante repartição, né? E tem repartição pra homem, pra mulher. E aí, eu não sei se vocês já tiveram essa experiência daquele vaso que é no chão.
Aquele que você tem que colocar. Aquele que você tem. Você tem que literalmente ir aos pés. Fazia muito tempo que eu não via. Pra mim, quando eu era criança, que todos os banheiros eram daquele jeito, assim, tipo, em alguns lugares. E aí aqui eu vi de novo esse banheiro. Sim. E ali, nenhum tem porta. Não. Então você tem que... E as casas, tem casas bem aqui perto. As casas elas vão até bem pertinho do rio. E aí dá pra ver ali, tipo, as casas, se a pessoa olhar, ela consegue ver o banheiro. Sim. Mas a água tava top. Eu não sei se é a água do rio. Nossa, tava muito boa, é a água do rio. Quentinha. Tava bem quentinha. Chegando ali já, os colegas ali. A gente não tá filmando tanto assim, no acampamento, porque, tipo assim, é algo mais privado, né? Aniversário do cara e tal. Ó, o Thiago tá ali. Ixi, fez uma fogueira. Acho que ele já levou a minha cadeira. Olha aí que legal. Aí, ó, a filha fogueirona aqui. Também vendendo, velho. É compromisso de todos cuidarem da fogueira. O Igão já fez a fogueirona pra nós, a Joana vai preparar o marshmallow. Então o pessoal aqui, ó. Tava frio, agora já tá quentinho já. Tá quentinho. Marshmallow. Preparem seus marshmallows. Vamos começar. Você vai pegar fogo, Camila? Vai nada. Nossa, mas esse Pegou fogo. O do Thiago nem tá perto. Então, mas diz que ele cresce com o calor. Ó, E se você quiser caramelizar... Ó, o seu tá crescendo. Vai virar uma tocha. É bom que você pode sair com o marshmallow andando na rua. Já pode desbravar a Ficou mó caverna. gostoso, o velho. meu deu certo, mano. Pega aí, Olha lá, pô, viu que o seu tá marshmallow ficando aí, maior? Ah, verdade, da Joana, não. É assim, ó. Ah, o seu também tá aqui. É, ele é só no calor. Daí. Depois que carameliza. Deixa eu com um pacote aí, pô. Socou o dedo. Não pode socar lá dentro. Fica ruim. Não segue eu que eu tô perdido, Pedro. Ô, o cara esqueceu o Merda, isqueiro. amanhã vamos ter que comprar outro Caiu isqueiro, o Pedro. isqueiro. Nunca deixem cair. Ô, caiu o isqueiro dentro da fogueira, velho. Como é que caiu? Tava no seu bolso? Tava ali em cima no colo. Ou seja, amanhã não tem churrasco. Né? Não, mas eu tenho 3 isqueiros ali. Vamos jogar outro, então? Aí, ó, pelo menos. Vamos jogar outro, então. Mas agora ficou top agora, tá? Agora só não pode pisar descalço, né? Agora eu fiz a pirotecnia aqui. É verdade. Ó, pessoal, estamos aqui na fogueirona ainda. O vizinho aqui do lado tá com umas músicas muito insanas. Umas músicas boas. Nostálgicas, né? Ó. Ó, já estão aqui no carro, no quarto. Vai, vai. Vai crescendo, vai crescendo. Aí qualquer coisa eu vou pra barraca. Olha lá, esse foi o negócio de tigre. Boa noite pra vocês. Até mais. Tchau, tchau.